Parece que o lugar está pegando fogo. Precisamos investigar o apartamento do suspeito enquanto ainda está inteiro. Suspeito? Quanta gentileza. Alguém inocente para provar o contrário? Falei, eu conheço o cara. Aqueles crematores otários são doentes da cabeça. Espero que não atrapalhem nada. Ainda não queimaram o local, graças a Deus. Queria conversar com um desses crematores para perguntar por que eles são tão insensíveis e para estrangular cada um deles devagarzinho enquanto responde. Encontrei o apartamento do Amherst. É do outro lado do pátio, mas parece que a rota está bloqueada. Tem que achar outro caminho. Por favor, não estamos infectados! Por favor, não atende eles! Meu Deus, não, não! Seus monstros! Seus monstros! Como você entrou? Eles foram embora? Vamos embora! Vamos enviar alguém para procurar sobreviventes e trazê-los em segurança. Você está abrindo caminho para eles. Não pare.
O apartamento é subindo as escadas. Se Amherst for mesmo o autor do vírus, deve ter deixado alguma evidência. Pessoas assim não destroem as provas do que fizeram. Dê uma olhada em tudo. Talvez tenha sido saqueado, mas quem entrou deveria estar procurando comida ou armas, não documentos ou discos rígidos. E se tiver sorte, encontraria Amherst lá. Traga ele aqui para eu fazer algumas. Não vamos ter essa sorte. Nunca temos. Ué, deixa eu sonhar. Espero que tenha encontrado o que procuramos. Como é nossa prioridade máxima, consegui um helicóptero de extração para você. Mas antes, o terraço precisa estar seguro. Não brinque com fogo. Chegue a salvo com as evidências. Não pare, agente. O terraço precisa estar limpo para extrairmos as evidências. Normalmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega, mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção.
helicóptero com as evidências está chegando na base. Sei que perdemos muitos civis, mas teríamos perdido mais ainda sem você. Ótimo trabalho, agente.